Maurício, bom dia, tudo bem? Olha só pra você acompanhar, tá? Ó como é que tá aqui, ó. Aquele prrr é daqui, ó. Quebrou as paletinhas daqui, ó. Ó como é desse jeito aqui, ó. O que que aconteceu, ó? Esse aqui é do compressor do Celta, que tava fazendo barulho, certo? É. Então, ó, ele raspa aqui, ó. Precisa ver se essa sujeira, se essas paletinhas aqui, esse pedacinho, não foi parar lá no sistema, entendeu? Aí onde entope também não funciona o ar direito. Tá entendendo? Ah, a gema tava funcionando. Tirou o gás, colocou outro gás, deve ter empurrado essas paletinhas lá pra dentro lá, ó. Então estamos trabalhando aqui, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, beleza? Aí seu compressor aí, ó. Top demais.